acordo com nossas resoluções de questões de concurso, faremos a 17ª questão do Cefet Rio de Janeiro, essa questão do ano de 1998. Uma questão simples, uma questão que fala de regra de três simples, perfeito? Vamos ler a questão, vocês vão ver que ela é simples, agora requer sempre a nossa atenção, já que essa regra de três será inversamente proporcional. Quer ver só? Vamos lá? Diz assim, ó, Arnaldo pode realizar um trabalho em 9 dias. Bernardo é 50% mais eficiente que Arnaldo. O número de dias que Bernardo leva para concluir o mesmo trabalho de Arnaldo é... Vem 5 itens, vamos descobrir qual deles é o verdadeiro. Vamos lá? Olha só, a eficiência de Arnaldo eu vou chamar de 100%. Por quê? Porque a de Bernardo é 50% maior, ou seja, é 150%. E aqui eu já estabeleci uma relação entre as eficiências de um e de outro. Perfeito? Aí eu vou dizer o seguinte, ó, Arnaldo leva 9 dias com 100% de eficiência. Bernardo levará X dias com 150% de eficiência. E aí a gente vai perceber o seguinte, vocês concordam comigo que quanto mais eficiente, mais rápido ele será? Perfeito? Então, quanto mais eficiente ele for, menos dias levará. Perfeito? Se aumentou a eficiência e vai diminuir o número de dias, olha só a inversão aí. Perfeito? Aumentou e diminuiu. Diminuiu e aumentou. Essas duas grandezas, tempo e eficiência, são inversamente proporcionais. E aí eu tenho que montar isso de que maneira? Ó, 9 está para x, assim como já invertendo. Por isso que o nome é inversamente. Inverto. Já invertendo uma das razões. Uma delas, por favor, tá, gente? Eu nunca posso inverter as duas. Eu tenho que inverter uma delas. Inverter as duas quer dizer que eu não estou fazendo nada. Eu estou considerando que ela é diretamente proporcional. Então eu escolho. Ou inverto essa, ou inverto essa. Eu preferi inverter essa 100 para 150, né? Então ficou assim, ó. 9 está para x. Quando eu inverto, eu torno diretamente proporcional e caio diretamente numa proporção. Olha lá, 9 está para x, assim como 150 está para 100. Simplifiquei essa razão aqui, ó. Ambos por 50. Eu tenho 9 está para x, assim como 3 está para 2. Continuei na onda de simplificar, olha aqui. Lembra? Em proporção eu posso simplificar em linha, seja horizontal, seja vertical. Eu só não posso simplificar na diagonal, até rimou, né? Olha lá, dividindo ambos por 3, eu tenho 3 está para x, assim como 1 está para 2, e aí ficou fácil. X vezes 1 dá x, 3 vezes 2 dá 6, são 6 dias. Por que 6 dias, né, gente? Porque ele é mais eficiente. Perfeito? Ele é mais eficiente, ele vai levar menos tempo. Se o Arnaldo levou 9 dias, o Bernardo, que é 50% mais eficiente, levará 6 dias. Resposta certa, letra T. Nessa questão interessante, eu não vou dizer que seja uma questão difícil, não, mas é uma questão interessante que tenho certeza que pegou muito aluno lá na hora da prova, né? Mas aí você já não vai se preocupar. Lembra sempre isso, gente. Proporção, né? Regra de 3. Quando é que é inversa? Quando aumenta, uma grandeza aumenta e a outra diminui, né? Quando é que é direta? Quando uma aumenta e a outra aumenta também. Quando uma diminui, a outra diminui também. Um grande exemplo da direta, vou dar rapidinho, né? É o preço de alguma coisa, né? Se 3 quilos de feijão, vamos supor, custa 12 reais, quanto custarão 5 quilos? Gente, se eu aumentei a quantidade, eu vou aumentar o dinheiro. Essas grandezas são diretamente proporcionais. Quer ver um exemplo de inversamente? Se eu viajo a 80 quilômetros, leva um tempo. Se eu diminuir a velocidade para 60 quilômetros, eu levarei mais tempo. Diminuir a velocidade vai aumentar o tempo inversamente proporcional. Perfeito? Quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Esse assunto, regra de 3, tanto a regra de 3 simples como a regra de 3 composta, está lá em nosso site, muito bem explicadinho, com teoria completa, com exercícios propostos e também com exercícios resolvidos. Vale a pena a sua visita. Gostou da videoaula? Não deixe de se inscrever no nosso canal, Luiz Fernando Reis, né? Um antigo canal Matemática Muito Fácil, aqui dentro do portal YouTube. Dessa maneira, sempre que nós postarmos uma videoaula, você poderá ser notificado. Então, para isso, você vai clicar nesse link, esse link vai direcioná-lo a uma página, e nessa página, então, quando você clicar em se inscrever, o YouTube te abre uma opção, algumas opções, e uma delas é o seguinte: você quer ser notificado sempre que forem postadas novas videoaulas? Então, no momento em que eu postar uma nova videoaula, o YouTube envia um e-mail notificando que há uma nova videoaula do professor Luiz Fernando Reis. Perfeito, gente? Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. E vamos continuar fazendo as nossas videoaulas. Perfeito, gente? Até lá!